faço uma cidade de Vianópolis, aqui é Silvânia. Silvânia. Faço uma cidade de Vianópolis. Pois é, pessoal, quase acabando a jornada. Nós estamos de retorno para Goiás. Já está em Silvânia, em Goiás. Silvânia para trás, agora é Vianópolis. Vianópolis, depois Orizona e Pires do Rio Goiás. Aí é o ponto final dessa jornada, dessa viagem. Agradecendo cada um de vocês aí que assistiram o vídeo aí, deixaram o like, que não deixou, quem assistiu, eu agradeço do mesmo jeito. Cada um. Quem assistiu, eu agradeço mais ainda, todo mundo aí. É, quase acabando, só falta Vianópolis e Orizona para chegar em casa. É 2 horas da tarde já. 2h10 da tarde. Vamos que vamos. Nossa cidade agora é Vianópolis. Depois Orizona e aí nós chegamos em casa. Aqui mais perigosa que Belém Brasília. Belém Brasília é muito mais sem dirigir certinho, direitinho, não tem perigo nenhum, mas essa aqui é mais perigosa. Virar à direita para Arizona.
Aí é a penúltima cidade, chegar no destino. Pois é, pessoal, mais uma vez aí, ó. Conversando demais, mas eu agradeço cada um de vocês aí que estão assistindo o vídeo aí, deixando o like aí, ó. Manda ver desse aí. Pra na próxima viagem ser bem melhor. Eu tô fazendo cada viagem um pouquinho melhor. Dessa vez eu botei mais vídeo. O dia não deu, comprei um celular. Filmando com dois celulares. Pois é, só tenho que agradecer a vocês aí, ó. Demais aí, ó. Não tem dinheiro que paga, não. Vocês assistindo o vídeo aí, deixando o like aí, não tem dinheiro que pague, não. E vamos, vocês patrocinar desse. O que eu peço a vocês aí é assistir o vídeo. Deixar o like aí, manda ver nesse tem aí. A minha basta já. Tá de bom tamanho. Porque não é fácil não, é 7 viagens fazendo esse carro pro Maranhão. Filmando já é 3 vezes já. Pessoal, pra falar pra vocês aí, obrigadão a todos aí.